Oi gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar um vídeo que é mostrando as minhas slimes do Dia das Crianças. Então, as minhas slimes eu só ganhei 3, que são essas 3 aqui. Deixa eu botar a câmera mais pra cá. Pronto. Ignora o barulho, tá? Essas 3, que é uma rosa, uma verde, uma roxa. Que essa daqui é a Claire. Não, essa daqui é a Glossy, essa é a Claire e essa é a Fluff. Veio com um Borax, que é esse potinho aqui, que eu gostei um pouquinho, né? Ai meu Deus, sai daqui. Veio com 2 pirulitos, veio também com um saquinho com a instrução e 2 confeitos. Eu vou mostrar a instrução. Os 2 confeitos vocês já conhecem, então eu não vou mostrar não. Vou colar ele aqui. Eu vou mostrar a instrução. Vou ler pra vocês. Olha, desculpa aí, tá o barulhinho. Olha, cuidado com seus slimes. Adicione aos poucos o ativador Borax dos seus slimes e misture bem. Se ainda estiver grudando, adicione novamente até que ele fique no ponto desejado. Não adicione muito de uma só vez, pois ele pode endurecer demais e começar a quebrar. 2. Meu slime está duro. Se o seu slime estiver duro, basta adicionar creme hidratante aos poucos, ele voltará a esticar bastante. Como fazer meu slime durar bastante? É simples, basta tampá-lo todas as vezes após o seu uso, evitar que ele caia em superfícies sujas, lavar as mãos antes de brincar com ele. A minha mão já está lavada porque eu estava brincando com ele. Ela já tá lavada. Deixa eu botar meu banco pra cá. Ela já tá lavada. Desculpa o claro dessa luz aqui, tá? Dessa luz aqui. Então eu vou começar com essa daqui. Que cada slime eu vou chamar de um nome. Essa daqui vai ser uva. Essa maçã verde. Essa chiclete. Então, vamos começar? Já deixe seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho da notificação para não perder nenhuma novidade do meu canal, que tá muito legal. Então, bora lá! Eu vou começar com essa slime uva, que tem aqui Bia Slime. E ela é roxinha, não sei se dá pra ver pela câmera. Ela é roxinha com uns glitter rosa e glitter roxo. Vamos lá. Olha. Ela... a velocidade dela é muito... Desculpa o meu cabelo que tá assim, porque ele é assim. Olha. Ele tá muito assim. Tá duro. Tá. Olha. Não sei se dá pra ver. Aí tá com. Na câmera tá com uma aparência que tá azul. Mas não é azul. É roxo. Não tem nenhum roxo aqui. É roxo mais ou menos dessa corzinha aqui, ó. Não, não é dessa cor não. É dessa cor aqui. Roxo mais ou menos dessa cor. Dessa corzinha aqui, ó, desse roxinho. Ele não é dessa cor não. Olha, e ele tem uns glitter. Deixa eu mostrar aqui. Coisadinho. Pra vocês verem, ó. Olha, gente. Ele não tá esticando muito. Olha. Tá assim mesmo. Ele tá assim. Então, olha. Ele está partindo.
na coisa que você vai fazer, pá, ele parte. Mas ele faz clique, ó. Não sei se dá pra escutar. Olha. Ele faz clique. Deixa eu fazer assim pra vocês verem como ele estica. Esse daqui não deve esticar, porque ele é o glove. Então ele não deve esticar. Olha. Queria que ele fizesse uma bolha. Mas ele não faz. Então eu vou colocar aqui no pote. Aqui eu vou colocar o nome de uva, maçã verde e chiclete. É só por causa do corre-corre, porque hoje é dia das crianças. E hoje eu vou sair de tarde para uma fábrica de slimes e eu vou ganhar uma slime lá, eu acho, né? Não sei, eu acho. E eu vou fazer um slime pra, né, melhorar mais a situação. Porque essas daqui, ó, essas duas aqui, ó, essa e essa não estica muito, só essa. Eu vou mostrar agora a Claire, que é verde, com glitter dourado. Olha, slime. Olha, gente, como ela fica. E ela, olha, o cheirinho dela é de chiclete total, morango. Meu Deus. Ó, cheiro. Não é gostoso o cheiro? Nossa. Olha, gente, eu coloquei um pouquinho esses enfeites. Ai, meu Deus. Eu coloquei desse coisinha aqui, desse coisinha, dessa miçanguinha e dessa lantejola. Dessa lantejola e dessa miçanga. Eu amei porque, ó, aqui, ó, nessa slime tem um pouquinho de glitter dourado, né? Dá pra ver. Tem um pouquinho de glitter dourado. Então, eu resolvi botar a lantejola amarelinha, que é a lantejola dourada. Olha, dá pra ver que tem glitter dourado? Olha só. Ela é verde, daí tá parecendo que ela é meio amarela, mas só que ela é verde. Não tem o verde aqui. O verde é dessa corzinha. O verde dele. Aqui tá como amarelo na câmera, né? Ela tem a elasticidade, ó. Aqui, ó. Deixa eu mostrar um pouquinho daqui. Olha, tem um pouquinho que ela tá assim. Olha, gente. Eu vou botar pra ela esticar um pouco, ó. Ela não vai esticar muito, mas é o que ela consegue, né? Olha, não sei se dá pra vocês escutarem o clique, mas é esse o clique. Gente, fica caindo essas lantejoulas assim. Olha, que ela tem um cliquezinho natural. Aqui, ó. É uma coisa que eu esperava tanto. Eu tinha slime, aí ela endureceu e tava com bolinha de isopor. Aí a bolinha de isopor deixou ela muito dura. Aí eu peguei, tirei esse bolinha de isopor, catei. Aí depois ela tava muito dura depois que eu tirei a bolinha de isopor dela. Aí eu peguei, passei hidratante e ela começou a ficar bem molinha, mas como eu não mexo muito em slime, eu fico mais no celular, aí ela endureceu, mas como essa slime molinha, claro que eu não vou deixar ela no vídeo. Claro que não, porque ela, eu tava esperando tanto ela ia ganhar uma barra articulada, só que não deu, por causa, né? Eu queria slime.
Aí os slimes compraram. Só foi 3 slimes mesmo, tá? Então eu vou guardar essa slime. Porque essa daqui eu achei que ela tá 10. E essa daqui eu achei 9,5, mais ou menos, 9,5. Eu não gostei muito dela. Então vamos para a próxima, que é a rosinha, que é o chiclete. Olha. Deixa eu abrir ela aqui, né? Olha, gente, ela tá com a bolinha assim. Olha. Olha, gente. Olha, gente, o slime. Olha, gente, dá pra vocês verem? Olha, ela tá fazendo um pouquinho de clique, ó. Não, ela não faz tanto clique, ó. Olha. Olha, gente. É muito fofo. Que fofo, né, gente? Olha, eu amo ela assim, ó. Pra fazer o clique. Eu adoro. Ai, meu Deus. Adoro. Esse precioso ficou salgado, né, Didi? É, né? Olha só essa slime. Essa slime é a Fluff. Olha, ela tem a consistência de Clear. Mas ela não é a Clear, é a Fluff, que ela estica de verdade. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, ela é Ai, desculpa aqui. Ela é rosa e tem um glitter assim. Rosa. Olha. Ela é rosa e tem glitter rosa, né, gente? Olha. Essa é roxa e tem glitter roxo. Esse daqui é verde e tem glitter dourado. Por isso que eu coloquei as lantejoulinhas douradas. E essa daqui é rosa e tem glitter rosa. Olha. Tem glitter rosinha, né? Olha. Ai, meu Deus. Deixa eu botar ela aqui pra esticar, tá? Botar ela aqui pra esticar. Ai, vamos lá. Gente, quase que eu fazia uma bolha. Ela solta pum. Olha, deixa eu ver se eu consigo fazer aqui uma bolha bem gigante. Que ela aqui, ó, tá super esticando. Eita. Deixa eu mostrar pra cá. Ó, ela tá super esticando. Deixa eu botar ela. Ela tá super esticando. Olha. Olha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Gente, essa slime, ela é totalmente fluffy. Olha, gente. Foi? Gravando, né? Grava tá bom aí também. Nossa, não delícia. Olha, gente. Ela tá esticando aos poucos, só porque ela é a Fluff. Ela é slime Fluff. Ela tá esticando o máximo que ela pode, né?
Olha, gente. Eu tô gravando esse vídeo como minha coleção de slime.